Cerca da primeira herança que nós recebemos dos nossos antepassados. Muitas vezes não sabemos porquê, qual o motivo, o que foi escolhido este santo ou não esta senhora para ser a padroeira. O certo é que nos encontramos aqui reunidos e todos os anos recordamos, fazemos memória disso que nós herdamos dos nossos pais.
bem-estar, no nosso bem-estar, procurarmos que a nossa família esteja bem. É importante que esteja, mas nunca esquecer a dimensão espiritual. Quantas famílias já não crescem? Quantas famílias já não cultivam dentro de si os valores morais, os valores espirituais? E quantas famílias deixaram de praticar, começaram a fazer parte daquele grupo de cristãos não praticantes? E isto tudo nós sabemos que não é do agrado da Nossa Senhora. Nossa Senhora da Maria certamente fica entristecida ao ver os seus filhos por outros caminhos que não são os verdadeiros caminhos, os caminhos do Evangelho, os caminhos que o seu Filho Jesus Cristo nos ensinou a utilizar. Talvez este primeiro ponto, a Senhora do Sim, a Senhora da Fidelidade, a Senhora do Compromisso, a Senhora da Maria ensina dentro de nós a assumir o nosso compromisso com fidelidade e não apenas com coisas exteriores, com devoções exteriores, com vermelhos exteriores, esquecendo o mais importante, o fundamento da nossa vida. Os valores morais, os valores do Evangelho, os valores da religião, os valores da vida espiritual e da vida cristã. É urgente resgatar, é urgente redimir esses valores para que possamos crescer e possamos ter verdadeiramente vocações. Vocações matrimoniais, gente chamada verdadeiramente para a vida da família, gente chamada para a vida religiosa, gente chamada para a vida sacerdotal. Um dos aspectos relacionados com Nossa Senhora e com a vida de Nossa Senhora é a Senhora missionária, a Senhora que parte, a Senhora que vai levar a mensagem do Evangelho, que vai dizer aos outros que, de facto, Jesus, seu Filho, é o Filho de Deus. Que Jesus, seu Filho, é o Salvador. E este aspecto da Senhora missionária nós encontramos já no Ministério da Visitação. Ainda Jesus tem-se, ainda Jesus está sendo gerado no seio da Virgem Maria, e já a Nossa Senhora diz-nos no Evangelho de São Lucas, apressadamente se dirige para a montanha para ir ao encontro da sua prima Santa Isabel, mulher de idade, que está para ser mãe. E Maria vai lá, não apenas para ajudar a sua prima, mas vai, sobretudo, para lhe anunciar, para lhe dizer que está para nascer o Salvador. E sabemos que neste diálogo entre Santa Isabel e Maria há algo extraordinário dentro desta universalidade, dentro desta atividade missionária de anúncio do Evangelho. Quando Isabel se dirige a Maria, ele diz: bendita és tu entre as mulheres e bendito é o fruto do teu ventre. E dou-te a dar que venha ter comigo a mão do Senhor. Podemos dizer, esta profecia, esta proclamação de Santa Isabel, dirigida a Nossa Senhora, é de facto dirigida a alguém que sabe sair da sua casa, que sabe sair da sua terra e ir ao encontro do outro, ao encontro dos outros, ao encontro daqueles que mais precisam. E para isto, irmãos e irmãs, é preciso uma qualidade, uma virtude muito importante, que é a desinstalação. Não ficar instalado, não ficar instalado, mas procurar sempre numa atitude enérgica e, sobretudo, numa atitude cristã. E aqui esteja, e aqui está um ponto importante. Hoje fala-se muito de voluntariado, hoje fala-se muito de solidariedade, valores importantes, sem dúvida, mas muitas vezes não tem nada de cristão. Muitas vezes não tem nada do sentido religioso, do sentido espiritual. E muitas vezes até tem como destino ou como objetivo promover-se, o elogiar-se, o
dar nas revistas, o chamar à atenção, o vir para os meios de comunicação social, para que todos saibam, para que todos conheçam. Mas não é isto a vida em cidade. Não é este o exemplo que Nossa Senhora nos dá. Ela vai secretamente, ela vai no segredo, ela vai na humildade, ela vai sem esperar recompensas, sem esperar elogios. Ela vai com aquele sentido de levar Jesus e anunciar Jesus. Então este ponto também merece a nossa reflexão hoje. Até que ponto nós, cada um de nós que é cristão, se preocupa com este anúncio? Se preocupa com transmitir aos outros o Evangelho de Jesus. Se preocupa com desinstalar-se, desacomodar-se, para sair da sua casa, para sair das suas ideias, dos seus princípios, e ir ao encontro do outro. Ir em ajuda do outro. Ir anunciar ao outro a palavra do Senhor. Quantas vezes nós choramos? É mais cómodo ficarmos em casa. É mais cómodo não irmos aborrecermos ou então termos algum desentendimento com o outro. É mais cómodo permanecermos conosco, entre os nossos, e não sairmos ao encontro do outro. E Nossa Senhora da Maria, a Senhora da Visitação, a Senhora Missionária, ela nos ensina a ir ao encontro. Sabemos que hoje é tão importante a transmissão do Evangelho, o anúncio do Evangelho. Sabemos que a vida cristã está esmorecendo, que a prática cristã está esmorecendo, está enfraquecendo. Porquê? Talvez faltam missionários, faltam pessoas que sejam capazes de anunciar e dizer aos outros: Jesus está vivo, Jesus ressuscitou, o Evangelho. Tem valores muito importantes para o mundo de hoje e para a vida de Deus. Talvez seja importante nós não nos deixarmos abafar e esconder por aqueles valores ou contra-valores que o mundo, que a sociedade de hoje nos apresenta e que abafa. Despedaça, destrói os valores do Evangelho. Passa ao sentido de indiferença. Passam a ser ocultos, a estar escondidos. Porque esses valores despertam nas pessoas outras coisas que não deixam de ir o egoísmo. Que aqueles que têm o poder, que aqueles que têm a riqueza, que aqueles que têm o prazer, possam ficar bem. Os valores do Evangelho, os valores de Jesus Cristo, os valores anunciados e proclamados por Nossa Senhora, destroem o poder, destroem a riqueza, destroem o prazer. Sabemos que estas coisas são muito queridas, muito amadas no mundo de hoje, as pessoas de hoje. E é importante que nós cristãos estejamos alerta, não fiquemos adormecidos ou anestesiados perante toda esta situação, mas que tenhamos a coragem, sem vergonha e sem medo, para anunciarmos os verdadeiros valores, os valores que constroem, que promovem a pessoa humana, que fazem dela pessoa humana, pessoa cristã. Terceiro aspecto relacionado com a vida de Nossa Senhora, e que hoje celebramos neste dia 15 de hoje, é a Senhora glorificada, a Senhora da Assunção. E esta Senhora glorificada, Senhora da Assunção, Senhora levada ao céu, é em corpo e alma. Seu corpo não sofre a corrupção do mundo. É preservada dessa corrupção do mundo. Ela participa de uma forma muito particular da ressurreição e da glorificação do seu Filho Jesus. Mas nada é feito por acaso. E a Senhora glorificada, a Senhora que salva ao céu, levada ao céu e depois de alma, é aquela mesma Senhora que é clamada, que é invocada como a Imaculada Conceição. Aquela que é concebida sem pecado original,
assistirai às coisas do alto. A Senhora é glorificada. A Senhora da Alquimia. É para nós um desafio a nós não ficarmos apegados aos bens da terra. A nós aspirarmos às coisas do alto. A não ficarmos seduzidos pelas riquezas, escravizados pelas riquezas. E tantas divisões, e tantos jogos, e tantas desavenças. Pois é isto que nós hoje queremos estudar, que a Senhora glorificada ajude a todos nós cristãos a traçar bem definido o nosso destino, o nosso objetivo. Somos peregrinos nesta terra, não temos aqui morada permanente, mas saibamos sempre proclamar, professar a nossa fé na ressurreição, no Senhor da vida, naquela vida eterna. E a Senhora glorificada, a Senhora da Assunção, a Senhora da Maria, ela nos indica o caminho. O caminho de olharmos para o alto, a não ficarmos a olhar para a terra, não ficarmos subjugados, unidos aos bens da terra, mas procurarmos sempre cada dia, libertando-nos dos bens da terra, a adquirirmos os bens eternos, os bens do céu. E aqui temos irmãos e irmãs, também um grande desafio pela frente, porque sabemos que muitas vezes a nossa atração é para os bens deste mundo. A sociedade em que vivemos é uma sociedade confusa, é uma sociedade materialista, é uma sociedade que continuamente nos chama para o aspecto material. E a Senhora glorificada, a Senhora da Alquimia, a Senhora da Assunção nos chama. Deixa isso, deixa essas coisas, não fiques preso a essas coisas, mas procure assim os bens do céu, os bens de Deus. Pois que estas três dimensões que nós recordamos é em Nossa Senhora, a Senhora da Alegria, que nós saibamos ver estes três momentos como importantes para a nossa vida cristã. E se ela de facto, a Senhora da Alegria, é escolhida para cristã, que nós chamamos imitá-la, que ela proteja, que ela nos abençoe, que ela nos dê força e coragem a cada um de nós para nos comprometermos mais na vida, para dizermos sim àquilo que Deus nos pede na vida, para não fugirmos aos nossos compromissos e às nossas responsabilidades. Que a Senhora da Maria nos ajude também a cada um de nós a não termos medo nem vergonha. Devemos olhar o Evangelho, de sermos missionários, irmos ao encontro do outro, sairmos da nossa instalação, das nossas comunidades, para estarmos junto dos outros, sobretudo junto daqueles que mais precisam. E a Senhora da Maria, a doeira desta comunidade que está, ajude todos nós a aspirarmos as coisas do alto, a não ficarmos presos, subjugados, pesados pelos bens da terra. Temos sempre e construindo a nossa vida, tomando consciência que somos peregrinos, atentos a todas as circunstâncias, para que de facto o Senhor nos possa chamar para ele. E aí, nessa comunidade que todos os santos, juntamente com a Nossa Senhora, a Senhora da Alquimia, juntamente com todos os santos, juntamente com Jesus Cristo, com Deus, possamos sempre usar a vida.